Chicão, vem cá. Você prometeu um lanche pra ele? Ele mesmo. Ele falou que ele sabe andar? Rapaz, eu andando de carro. Deixa eu ver o negócio. Você sabe andar de moto mesmo? É não. É ou não é? É o seguinte. O desafio foi lançado. Você falou que o cara prometeu um lanche e você andar de moto. Me cobrou, me parou ali e tal. Tô olhando luva, não sei o que, falando no meu ouvido e tal. Então é o seguinte. Quero ver se é verdade mesmo. Ó, devagar, pelo amor de Deus. Tá, ninguém vai roubar essa latinha. Segurança, faz favor, segura a latinha dele aqui. Rapaz, eu vou fazer essa loucura. Só quero ver se é isso aí mesmo. Você sabe como ligar isso aqui? Kikão, liga a moto aqui pra ele aqui, Kikão. Primeiro pra cima. Na segunda pra cima. Essa moto aqui é a moto do Manu. Pera aí, Kikão, fica aqui, senão. Você sabe, né? Ó, segunda, três tentativas. Com ela, você tem que falar já. Bom, é valendo um lanche. É o seguinte, você vai escolher o truck que você quer. Assim, tem mais duas tentativas. Vamos ver. Pega, ó. Pega, separa um kit da gangster pra ele. Que eu sei que não vai conseguir, mas ele vai ganhar um kit da gangster. Separa aí, produção, pega um kit da gangster. Segunda tentativa. Tá com luva de piloto. Se ele só andar, tá bom. Se ele só dá devagarzinho, na manha. É fácil o quê? É fácil? Vamos ver. Se tirar os dois pés, eu quero ver o agito dessa galera, hein? Ó, devagar. Ô, louco! Que é isso? Ô, louco! Sou de quero ver o agito dessa galera! Olha aí, o cagador de latim!